O Aardvark é um intrigante e incomum mamífero que habita as savanas e florestas da África subsaariana. Com sua aparência peculiar, características distintas e importantes funções ecológicas, o Aardvark é uma espécie fascinante para se conhecer e estudar. Neste artigo, vamos explorar as características, comportamento e ecologia deste incrível animal. O Aardvark possui um corpo robusto e alongado, com uma pele espessa e áspera de cor cinza parda ou amarelada. Sua cabeça é alongada e achatada, com orelhas compridas e tubulares, semelhantes às de um coelho, e um focinho longo e tubular. Essa estrutura do focinho abriga uma língua pegajosa e extensível que pode medir até 30 centímetros de comprimento. O animal também possui patas fortes e garras curvas que são adaptadas para cavar. O Aardvark é um animal insetívoro, especializado em se alimentar de formigas e termitas. Graças ao seu focinho tubular e língua pegajosa, o Aardvark pode penetrar nos ninhos e cupinzeiros para capturar suas presas. Sua audição aguçada e olfato excelente o ajudam a localizar os insetos, enquanto suas garras fortes e poderosas são usadas para cavar e abrir os ninhos. Essencialmente noturno, o Aardvark passa a maior parte do dia repousando em tocas que ele mesmo escava. À noite, ele se aventura em busca de alimento, percorrendo distâncias consideráveis em busca de ninhos de formigas e termitas. O Aardvark é um animal solitário, exceto durante a época de reprodução ou quando uma fêmea cuida de seus filhotes.